Oi, eu vou apresentar para vocês o sérum antiacne Salve. Bom, entre conversas e testes, o que a gente percebeu é que a nossa comunidade queria um produto que fosse além do secativo. E para isso a gente co-criou esse produto com ativos poderosos que vão agir super rápido quando você precisa do efeito secativo, mas também vão tratar sua pele antes, durante e depois da acne. E assim vai prevenir e tratar acne e cravos. E foi assim que acabou surgindo o nosso sérum antiacne da Salve. E ele faz muitas coisas. Ele tem efeito secativo em espinhas em até 24 horas após o uso. E ele pode ser usado sempre, por isso ele vai prevenir o aparecimento de espinhas e cravos. Ele faz controle da oleosidade. Ele vai melhorar cicatrizes e manchas da acne. Ele vai reduzir a quantidade de bactérias causadoras da acne na pele. Ele vai reduzir a inflamação e a vermelhidão da acne, sabe? E ele vai reparar a barreira natural da pele. Então ele não é um daqueles secativos que vai desidratar, que vai ressecar a sua pele. E os resultados são visíveis. Nos nossos testes clínicos, 9 entre 10 pessoas perceberam o efeito secativo e o controle de oleosidade já nas primeiras 24 horas de utilização do produto. E menos espinhas no rosto e no corpo, e também a melhora nas cicatrizes de acne depois de 7 dias de uso. E tudo isso por causa de cada ingrediente que tem nessa fórmula, que é muito poderoso e que tem a missão de prevenir e tratar a acne. E sabe por que eles fazem isso? Porque eles trabalham nos principais motivos que levam à acne, que são a superprodução de sebo, o entupimento e a inflamação dos poros. E o que, que tem nessa fórmula que faz todas essas coisas? Tem ácido salicílico a 2%. Esse beta-hidroxiácido, ele penetra e desentope os poros e também tem uma ação anti-inflamatória muito boa. E esse ingrediente, ele é microemulsionado. E o que, que quer dizer? Que ele pode ser dissolvido em água. Então essa fórmula não precisa nem de álcool e nem de óleo para acontecer. Nessa fórmula também tem a melaleuca, mas não é a melaleuca inteira. A gente escolheu o 4-terpineol. O 4-terpineol é um componente da melaleuca. Na verdade, ele é o que faz tudo na melaleuca, é o que tem todas as propriedades que a gente precisa. Então a gente, ao invés de usar toda ela, a gente usou só a partezinha dela que é útil porque a gente precisa para acne. Ele vai ajudar a regular a presença de bactérias na pele. E ele também vai agir como anti-inflamatório, reduzindo a vermelhidão da pele. Também tem niacinamida, que a gente ama na Salve, que vai controlar a oleosidade, reparar a barreira natural de proteção da pele, além de ser um antioxidante incrível. E ele também tem o extrato de buchu, que é de origem africana. Esse ingrediente é usado há mais de 300 anos na África para diversos fins. Nessa fórmula ele está para reduzir ainda mais a oleosidade e controlar o tamanho dos poros. E assim você tem uma fórmula para você usar do seu jeito. O que é muito legal? A gente queria uma fórmula que não fosse só um secativo para você usar em cima das espinhas. A gente queria que fosse uma fórmula que você pudesse usar o tempo inteiro, quando você quisesse. Então você vai poder usar de maneira tópica. Quando você tiver uma acne, você vai poder usar só em cima da acne, se quiser. Ou você pode usar ele no rosto todo, porque ele é muito suave, não contém álcool, e você pode tratar a pele para que ela tenha menos acne. E assim você vai controlar a oleosidade e reduzir a vermelhidão da pele. E isso você vai poder fazer no rosto, nos braços, nas costas, no colo, onde você tiver acne, você vai poder usar esse produto, porque ele é muito suave, não tem álcool e não vai irritar sua pele. E tem uma outra coisa que esse produto é muito legal. Agora, a gente está tendo muita acne nessa região por causa das máscaras. Então, você pode usar, não só para tratar a acne por causa da máscara, mas você pode aplicar ele uma camada bem fininha antes de colocar a máscara, que ele vai reduzir a proliferação de bactérias dentro da máscara. Então, você vai ter menos máscara, que a gente chama ou acne de máscara. E como todas as nossas fórmulas, nosso sérum antiacne é dermatologicamente testado, é hipoalergênico, não é testado em animais, não tem nenhum ingrediente de origem animal, então ele é vegano, tem embalagem 100% reciclável, não tem álcool nem fragrância na fórmula, mas ele tem um leve cheirinho de melaleuca que desaparece assim que você aplica. E ele é um gelzinho fininho assim, ó, que você vai poder aplicar quanto você quiser. Enfim, se você tiver qualquer dúvida sobre esse ou qualquer outro produto da Salve, é só falar com a gente que a gente tá aqui para te explicar tudo.